Ora, estamos aqui já em Mirandela e estamos com uma presença muito especial, o Padre Artur Pereira. Padre Artur é o nosso provincial salesiano aqui do Portugal e de Cabo Verde. Então eu gostaria de fazer uma pergunta bem curiosa. Padre, como está o seu coração ao receber as relíquias do fundador? Não pode rebentar, porque senão não tenho a possibilidade de viver assim com grande alegria esta presença de Dom Bosco entre nós. Essas são relíquias, mas quando eu vejo a fotografia do meu pai, sinto-o mais próximo. Neste sentido, a presença das relíquias de Dom Bosco para nós é uma proximidade muito grande que emociona, como é evidente, não é? De modo que nós preparámos este encontro, ou estes encontros, que são 18 dias, não é? Em Portugal, muito bem nas comunidades, sabemos que os tempos são difíceis, não começaram ainda as atividades, podemos ver tudo sob a perspectiva dos obstáculos, mas se calhar é melhor ver sob a perspectiva da grande esperança, do otimismo, de perceber que Dom Bosco continua a ser santo, continua a ser um santo da Igreja, que Deus age nos seus santos, que Deus toca os corações quando muito bem entende e não quando nós programamos as coisas. E, portanto, internamente estou muito tranquilo, com a consciência de que este tempo é um tempo de graça que nós temos e, portanto, gostaria de vivê-lo muito bem. Padre, e a família salesiana tão grande, como que percebe que isso poderá ser para a família salesiana aqui em Portugal? Dom Bosco é sobretudo um padre da Igreja. Foi um padre diocesano, como sabemos, teve a preocupação de ser o pároco daqueles que não tinham paróquia, aqueles jovens. E, portanto, a família salesiana tem um papel determinante a este nível. Nós precisamos de ser uma família universal. Dom Bosco é um santo excepcional. A presença dos salesianos, da família salesiana, por esse mundo fora, são 132 países, não é brincadeira, não é? É, segundo o reitor-maior, a congregação mais presente no mundo todo. Salesianos, salesianas, salesianos cooperadores, Canção Nova, antigos alunos, cooperadores, é um vasto mundo de gente que vive deste carisma. E, portanto, aquilo que nós precisamos de perceber é o bem, o dom que é para nós ser filhos de um grande sonhador e, ao mesmo tempo, capazes de sonhar um mundo novo. E nós, se fizermos bem a nossa parte, com otimismo, Dom Bosco continua bem presente. Nós vamos ficar com esse sonho da presença do fundador, não é, Dom Bosco, ao longo destes dias aqui em Portugal. Quero agradecer ao Padre Artur por estas palavras e pode-nos acompanhar pelo www.canconova.pt, pelo nosso Facebook CN Portugal e também pelos sites salesianos, relíquiasdombosco.pt também. Acompanhe.